fazer uma fila cada lado da estrada. Agradecia às pessoas, tirá-las para a procissão. Vamos sair em procissão. A imagem da Virgem é a última, portanto, agradecia que as pessoas começassem a fazer duas aulas para seguir a procissão. Ave Maria, cheia de graça. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Thank you.
Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rogai por nós, pecadores, agora. Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rogai por nós, corremos a vós. Gostaria neste momento, na presença da imagem peregrina de Nossa Senhora de Fátima, saudar toda esta comunidade que é a Santa Casa de Misericórdia de Angra. Naturalmente, em primeiro lugar, ao Senhor Provedor e à mesa da Procuradoria. Quero saudar todos aqueles que aqui trabalham, mas sobretudo quero saudar todos os utentes, os que estão aqui doentes, implorando Nossa Senhora que vos alivie no vosso sofrimento, na vossa doença, que vos dê coragem para poder suportar estes momentos mais dolorosos da vossa vida e sobretudo a vossa fragilidade. Convosco, olhando para Nossa Senhora, que se digna ouvir até junto de nós, vamos rezar a oração que nós normalmente dedicamos a Nossa Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Se sente mais próximo de Maria. Ela sofreu do próprio filho que tinha prometido e a partir da morte havia de ressuscitar, havia de se apresentar com essa vida nova da ressurreição. E é por ela que todos nós também esperamos. Por todos aqueles que esperam que a sua cruz se abroche em vida nova. E também pedimos por aqueles que infelizmente não têm esperança, não têm fé, que olham apenas para esta vida e não veem mais do que as aparências da vida terrena. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santo, por todos aqueles que têm responsabilidade na orientação desta casa e ligados a eles, todos aqueles que aqui trabalham. E certamente também muita caridade. Por isso, Santo, para que todos tratem com o coração, para que todos sintam naquilo que está mais profundizado a imagem de Cristo, que Nossa Senhora também tem sido a olhar para Jesus, o seu filho. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as Oh, wow. Oh.
Estava reservado para o povo, mas a gente vai ver se consegue. Amém.
vosso Espírito, mal que se poder tornar a nós, o corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, na hora em que ele se encarnava, para voluntariamente sofrer a morte, que o pão, dando graças para ti, e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei disto, é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério admirável da nossa fé. Com Maria, Mãe de Misericórdia, vida e paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.